Olá e bem-vindos ao nosso canal. Hoje estamos aqui para testemunhar um momento majestoso da natureza, a chegada imponente e grandiosa do Rio Itapemirim ao Mar de Marataízes, no Espírito Santo. O Rio Itapemirim é um dos principais rios do estado e tem sua nascente na Serra do Caparaó. Ele percorre mais de 200 quilômetros através de cidades como Cachoeiro de Itapemirim, Itapemirim e Marataízes, antes de finalmente chegar ao mar. E aqui estamos nós, diante do majestoso encontro do rio com o mar. A água cristalina e serena do rio contrasta com as ondas agitadas do mar, criando um espetáculo visual impressionante. À medida que o rio se aproxima do mar, sua largura aumenta e sua velocidade diminui, criando uma corrente suave e tranquila que desliza para o oceano. O encontro das águas é um momento sublime, com as águas se misturando gradualmente e se transformando em um novo e fascinante corpo d'água. O rio Itapemirim é uma fonte vital de vida para muitas comunidades ao longo de sua extensão, fornecendo água para irrigação, pesca e turismo. Sua chegada ao Mar de Marataízes é um momento de celebração e reflexão, lembrando-nos da importância da natureza e da necessidade de proteger nossos rios e oceanos. E assim testemunhamos a chegada imponente e grandiosa do rio Itapemirim ao Mar de Marataízes. Um momento de beleza natural que nos inspira a apreciar e cuidar do mundo ao nosso redor. Obrigado por assistir. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá!